Pessoal, estamos aqui com o Thiaguinho. Thiaguinho, como que foi a escolha do drift e quando que aconteceu isso? A escolha do drift foi 2 anos atrás, eu andava de moto, na verdade. Eu tinha uma Hilux, uma picape, e nos intervalos da bateria da corrida de moto eu brincava com o carro. Comecei a pesquisar, lançou o filme Velozes e Furiosos, e desde então procurei equipe de drift, treinei e tô fazendo drift. Há 2 anos, então. E a escolha do carro, como que foi essa Z350? Foi o seu primeiro carro? Foi. O primeiro carro oficial de drift, realmente, foi o Nissan 350Z. Realmente, mais pela falta do carro importado aqui no Brasil. E o Z tem muito 350Z aqui no Brasil. E peça, eu acho muito peça do carro. Para-choque, desde o motor, eu encontro tudo no território nacional. O 350C vem primeiro aspirado, né? E você fez algumas adaptações. Andou primeiro aspirado e depois fez algumas adaptações. Exatamente. O carro ele vem aspirado, né? E a gente fez alguns upgrades no próprio motor aspirado para ficar um pouco mais forte. Agora eu tô com kit biturbo da Grit, com 2 turbinas. Roda com 0,2, acrescentou em torno de 150 cavalos a mais na aspiração, então tá com em torno de 450 cavalos biturbo. E aí mais um carro aí entrou para a família, mais uma escolha diferente e a diferença também dos lados opostos aí da direção. Exatamente. Ano passado eu fui pro Japão com o Sérgio da equipe Drift Show e eu estava à procura de um outro 350Z, mas com o volante do lado direito, porque eu precisava de um carro para treinar e a gente conseguiu achar o carro do jeito que eu queria, só que não é biturbo, é supercharger. O volante do lado direito, como eu falei, é um pouco diferente de tocar, mas se acostuma. E o carro chegou bem, faz um mês que chegou o carro, ficou pronto e a estreia do carro é hoje. A estreia do carro, e como que foi a estreia? Foi bacana, andamos legal, peguei um pouco a mão do carro, andei bacana, tem que pegar um pouco a mão, porque o freio de mão é do lado esquerdo, tô acostumado ao lado direito, mas tá bom, vamos andar mais um pouquinho pra ver se a gente pega a mão do carro de novo. Projetos futuros, mais carros para a família. Você é dono de uma equipe hoje, né? E está trazendo mais pilotos. Quais são os projetos aí futuro? Sim, hoje eu tenho em torno de 4 350Zs, tudo preparado para o uso, para a prática do drift. Ainda não tem piloto, o piloto da minha equipe sou eu, era da Drift Show. Saí para poder seguir o meu próprio caminho. E a ideia futuramente é pegar mais um piloto para poder seguir viagem, para poder fazer shows, campeonatos. Caso um vai mal, outro vai bem. Ter uma estrutura bacana e divulgar no mundo inteiro.